Estamos na área de brinquedo aqui, ó. Por $1 você compra uns carrinhos desse aqui. Aí, R$ 9,99. Você bota aqui R$ 9,99. Barbie. Tem tudo. Lutadores, tem tudo. Todos os brinquedos. Aqui na Kmart. Sessão de brinquedos. Ó. Esse cachorrinho. Essa boneca aqui, ó. $30, você leva o conjunto todo. Olha, $17. $9. Agora você não acredita. Eu comprei dessa daqui para o Brasil. $6. $6, você pode ver, $6. $15. Veio de presente lá. Carros, brinquedo pra criança. $7. Olha esse carrão aqui. Não acredito. $5. Caramba. Esse caminhão. $7. Carro de bombeiro, $10. $15 os dinossauros. Agora vamos na parte dos jogos. Oh, tiraram os jogos. Mas ainda tem aqui. Aqui os preços da TV. $259. Olha isso aqui, ó. 55 polegadas. $579. 55 polegadas. E essa daqui, 32 polegadas. Para vocês, $239. Essa TV 32 também. Para baixar o preço, $299. Caramba, tá baixando mesmo por esse $189. 32 polegadas essa. Caramba, é fina. É fina, né? 32 polegadas, $189. Vou levar uma pra minha mãe. Nossa. 40 polegadas, $289. Vou mostrar os som, rádios. Olha esse rádio aqui, ó. Show de bola, da Samsung. 149. Micro System, 49. $39. É pra torar aqui o preço. $149 da Samsung. Pega USB e tudo. Muito bonito. $39. 54.
29, 24. Celular. Mas esse é de prano, né? 14 dólares, 49 dólares, 59 dólares. Esse é pra quem mora aqui, gente. 69. Acho preço tudo barato. Olha isso aqui. 29. É conta. Tudo linha. Mostrar aqui para casas, serviço para moto. Ó, pra aí, 52 essa break deck aqui, ó, de parafuso, né? Alguma coisa sem apertar. 79, 49. Muito barato aqui, ó. 31. Construção aqui também é muito barato. As coisas. Olha esse conjunto aqui, ó. 31. Só de chaves. 39, 17. Caramba, macaco, tem tudo. Olha isso aqui, 41 dólares. Aqui é pra vaporizar alguma coisa, limpar, né? Caramba, show de bola.